hoje eu tô aqui no frango do Léo, grande pessoa aqui da Praia do Sul, o melhor frango da cidade, não tem pra ninguém, né? Léozinho, eu venho falando pro pessoal, né? Traz a mulher pra praia, a mulher fica na cozinha, claro. Fica refém, né? Sim. Escrava, enquanto todo mundo tá curtindo pra praia, por isso nasceu o frango do Léo, né? Claro, o dia a dia que é muito corrido hoje, né? Tanto a mulher quanto o homem só trabalha, então chega o final de semana, vem pra praia, aí tem que limpar a casa, aí vem aí, pega um franguinho, uma carne, uma costelinha, e o final da tarde fica descansando. E o legal disso tudo isso é que o frango do Léo, ele começa cedo, né? O pessoal entender um pouco mais, vem pra cá. O pessoal entender como é que funciona, como é que começa. Eu acordo 5 horas da manhã, né? Já vou preparando o frango, daí chega aqui, fica esperando. Já tem temperinho especial. Daí eu espero o frango, aí a minha esposa, daí 6 horas já boto uma máquina pra ligar, né? Pra sempre que tem um pessoal, às 9 horas, sempre. Já sai frango às 9? É, às 9 horas, sempre o pessoal tá pedindo. E a outra eu ligo às 8 horas da manhã. Olha, então tá. Eu já fiquei sabendo também que aqui, gente, é assim, ó. O pessoal chega aqui também tem fritas, né? Batata frita, maionese, uma polentinha espetacular. Essa é uma polentinha colonial com queijinho. Com queijinho colonial, show de bola. Daí também temos a polentinha frita, que o Gustavo acabou de falar. Delícia! A saladinha que vem a alface, agrião, a cenoura, tudo produtivo orgânico, tudo da horta da Tyler. É verdade, a Tyler, pra quem não conhece, é a esposa dele, ela que dá os toques especiais, o sabor. Ela é a fera da cozinha, né? É a fera da cozinha, também nos doces também, que a gente aguenta. Ela tem um mocizinho também de maracujá, de limão. Que delícia! Além do franguinho, depois do almoço, se querer uma degustaçãozinha, uma sobremesinha. Tem uma sobremesa de maracujá e de limão. Leozinho, o pessoal que tá chegando na Praia do Sonho, o pessoal quer começar a ligar. O pessoal desse sabadão aí no Facebook quer começar a ligar. Vamos lá então. É 048, né? É 8430-6963. E tem o 9670-8763. Então, sabadão, a dica aqui do Gustavão é frango do Léo. Pra que fazer sua mulher virar escrava na cozinha? Corre pra cá.